João Rendeiro regressou esta manhã ao tribunal na África do Sul, mas, mais uma vez, a sessão foi adiada para o dia 21 de janeiro, altura em que termina o prazo para as autoridades portuguesas enviarem o pedido formal de extradição do ex-banqueiro. Foi a quinta vez que João Rendeiro se apresentou no Tribunal de Verulam e mais uma vez viu a sessão ser adiada para o dia 21 de janeiro, um dia depois do prazo para as autoridades portuguesas apresentarem o pedido formal de extradição do antigo presidente do Banco Privado Português. João Rendeiro esteve alguns minutos na sala de audiências para ouvir o juiz Rajesh Parshottam a dizer que recebeu o recurso da defesa contra a decisão do magistrado de não aceitar a libertação de sua fiança. Logo depois, disse que a sessão seria adiada e que iria permanecer detido preventivamente. Rendeiro entrou e saiu da sala sem fazer qualquer declaração. Regressou à prisão de Westville. É lá que está há praticamente um mês. A sessão contou com uma pequena atualização no processo. As autoridades sul-africanas receberam mais um mandado internacional de prisão para o ex-presidente do BPP. É o quarto. O Ministério Público Português tem até dia 20 de janeiro para apresentar o pedido formal de extradição de Rendeiro, um processo que terá de ser completo e totalmente traduzido para inglês, de forma a que seja admitido pelo Tribunal Sul-Africano. Caso alguma coisa falhe, não só o processo de extradição pode ficar condicionado, como o Rendeiro pode ser automaticamente libertado.